Galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, hoje eu vou estar jogando Global Truck. Jogo é bem conhecido aí. Só que eu nunca joguei esse jogo. Eu vou tentar aqui ver como é que é esse jogo aqui. Eu sei porque é de caminhão. Aí, galera, hoje eu peguei alguns dinheiro aqui com meu amigo, meu primo. Peguei alguns dinheiro. Aí, galera, eu vou tentar pegar mais dinheiro fazendo entrega aqui com vocês, ok? Calma aí. Galera, e deixe o seu like, inscreva no canal, viu? Deixe seus comentários aí. Se vocês quiserem jogar comigo, só adicionar. Calma. Ó, galera, esse aqui é meu caminhão por enquanto, porque é coisa. Meu nome no Global Truck é João de Barro, ok? Eu vou estar jogando no offline, porque não tem ninguém pra me jogar mesmo. Eu vou jogar no offline. Por aqui. Eu acho que eu vou na anúncio chato. Vou estar aqui pegando aqui, né? Colocando aqui na fazenda Areia Dourada. Ligar aqui o caminhão nosso, né? Galera, qual que nós vamos? Carvão, repolho ou batata? Eu acho que eu vou no carvão. Bora no carvão? Essa carga aqui, galera, é pesada, viu? No Rio Rise dá pra...
tá dando uma averiguada aqui na carga. Oi? A carga é carvão. Pra onde tá indo? Galera, perguntou pra onde que tá indo. Tô indo pra Lauro Muller. Lá pra cidade, lá pra lá. O senhor, ele mandou eu vir aqui te entregar o documento. Toma o documento aqui, ó. Galera, ele falou que o pode tá liberado já. Então bora. Pois, olha que carga mais grande, hein, galera. Caminhãozinho ajeitado. Roda de rã, ó. Ó. Bora então. Bora seguir viagem. Pois aqui.
carretinha, fiz uma carreata aqui. O carro se distrai.
É, caminhão, você aguentou, viu? Olha, galera, o caminhão tá tudo sujo, galera. Tudo aí. Tudo sujo. Galera, eu vou aproveitar, vou abastecer o caminhão. Eu já tô aqui no posto. Agora, combustível normal, tá quase acabando. Pronto. Galera, esse